Foi? Pode continuar, a hora que assim que abrir aqui a gente, eu aviso o senhor. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo e do regimento interno, dispensa a leitura e a ata da reunião anterior, considerando-a aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Deu certo? O e-mail do senhor José Agnaldo Pereira, questionando se existe algum debate ou proposição na casa acerca do aumento de percentuais e distribuição do ICMS esportivo, que atualmente é de 0,1% do montante do ICMS arrecadado. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designados como os relatores. Projeto de Lei 294, de 2023, em turno único, do deputado Oscar Teixeira. 3.817, de 2022, em turno único, do deputado Coronel Henrique. 442, de 2023, em turno único, do deputado Oscar Teixeira. 4.036, de 2022, em turno único, do deputado Fábio Avelar. 231, de 2023, em turno único, do deputado Mário Henrique Caixa. Passa-se à fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação dos pareceres sobre as proposições e apreciação no plenário. Projeto de Lei 1465/2020, em segundo turno, dispõe sobre o Programa Estadual de Incentivo ao Montanhismo e da Outras Providências. O autor é o deputado Noraldino Júnior e o relator é o deputado Fábio Avelar, que está agora à sua disposição para falar. Indago o relator se está em condição de emitir o parecer. Sim, presidente. De autoria do deputado Noraldino Júnior, a proposição em epígrafe dispõe sobre o Programa Estadual de Incentivo ao Montanhismo e da Outras Providências. Aprovado no primeiro turno na forma do substitutivo número 2 da Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, com a emenda número 1 da Comissão de Esporte, Lazer e Juventude, retorna agora a proposição a essa comissão para receber parecer para o segundo turno, nos termos do artigo 189, combinado com o artigo 102.19 do Regimento Interno, conforme determina do mesmo artigo 189, que segue anexo à redação do vencido, que é parte deste parecer. Fundamentação. O projeto de lei em análise tem finalidade de incentivar a prática relacionada ao montanhismo em Minas Gerais. Durante a tramitação no primeiro turno, a Comissão de Constituição e Justiça apresentou um substitutivo número 1 ao projeto, alegando, em seu parecer, que, embora o Estado tenha competência para legislar sobre o desporto, havia dispositivo no projeto original que dispunha sobre matérias de direito civil e penal, que são de competência da União. Além disso, em sua forma original, o projeto detalhava questões de ordem administrativa que se inserem no âmbito da competência do Poder Executivo. Na oportunidade de reanalisar a proposição, entendemos que o vencido no primeiro turno pode ainda ser aprimorado, com o intuito de explicitar que as disposições nela constante se relacionam também à vigente Lei 16.686, de 11 de 1
de 2007, que dispõe sobre a prática de esporte de aventura no Estado. Apresentamos dessa forma o substitutivo ao vencido e julgamos que assim contribuímos para a consolidação das leis que regulamentam o esporte mineiro, indicando o encadamento normativo de nossos ordenamentos jurídicos para torná-los mais acessível ao público interessado, às instituições desportistas e aos cidadãos em geral. Conclusão. Diante do exposto, somos pela aprovação do projeto de lei número 1465 de 2020, no segundo turno, na forma do substitutivo número 1, ao vencido no primeiro turno. Devolvo a palavra, senhor presidente. Em discussão, projeto 1465-2020. Encerra-se a discussão. Os deputados que aprovam permaneçam como estão. Aprovado o parecer. Na segunda fase do dia, compreende-se a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Projeto de Lei 3.825/2016, em turno único, declara de utilidade pública o Clube dos Forasteiros Forever, com sede no município de Santo Antônio do Monte. O autor do projeto é o Fábio Avelar e o relator, o deputado Mário Henrique Caixa. O parecer é de aprovação com a emenda número 1 da Comissão de Comissão e Justiça. Em discussão, o projeto. Encerra-se a discussão. Em votação, o projeto de lei pelo processo nominal. Os deputados que aprovam permaneçam como estão. Cada um, por sua vez, responderão sim ou não ou em branco, conforme queiram votar a favor ou contra. Deputado Fábio Avelar. Voto sim, senhor presidente. Deputado Coronel Henrique. Meu voto é sim, senhor presidente. O meu voto também é sim. Aprovado o projeto. Projeto de Lei 336 de 2023, em turno único. Declara de utilidade pública a Associação dos Pescadores Amadores de Ibiá, com sede no município de Ibiá. O autor do projeto é o deputado Bosco. O relator é o Coronel Henrique. Situação também de parecer pela aprovação. Em discussão, o projeto. Encerra-se a discussão. Em votação, o projeto, também pelo processo nominal. Como votam os deputados? Coronel Henrique. Meu voto é sim, senhor presidente. Como vota o deputado Fábio Avelar? Sim, presidente. E eu também sou de parecer favorável. Sim. Aprovado o projeto. Projeto, requerimento número 1457/2023, em turno único. Requer que seja formulado voto de congratulações com o senhor Nelson Luiz Bittencourt Sardenberg por ter integrado a comissão técnica da Seleção Brasileira de Karatê, que compôs a delegação brasileira do Campeonato Sul-Americano de 2023, realizado entre 24 e 30 de abril, na cidade de São Bernardo do Campo, em São Paulo. Autor do projeto, deputado Coronel Henrique. Em votação, requerimento. Para encaminhar, senhor presidente. Com o Coronel Henrique, a palavra. Prezado presidente, deputado Oscar, deputado Fábio Avelar, levo a apreciação esse requerimento e, se me permitam, fazer um destaque todo especial, Fabinho e Oscar, ao Nelson Luiz Bittencourt Sardenberg. É servidor dessa casa, é nosso policial da Polícia Legislativa. O Nelson é mineiro de Belo Horizonte, foi atleta da Seleção Brasileira de Karatê entre 1994 e 2007, sendo
capitão durante 4 temporadas, 2002, 2005, 2006, 2007, venceu 16 vezes o Campeonato Brasileiro de Karatê e conquistou 2 medalhas de prata nos Jogos Pan-Americanos, 99 e 2003, e uma de bronze em 2007. Como eu disse, ele é nosso policial legislativo e, como atleta, teve o reconhecimento de sua brilhante atuação nos tatames em recente convocação para compor a comissão técnica da Seleção Brasileira de Karatê durante o Campeonato Sul-Americano. Por essa razão, prezados deputados, uma deferência a um servidor dessa casa, que é um atleta exemplar e hoje, como técnico, coopera com a nossa juventude em Minas Gerais, com a juventude brasileira, transmitindo esses valores tão importantes que o esporte oferece, especialmente um esporte como o Karatê, que é uma arte marcial que tem por princípios a serenidade, a disciplina e o respeito às pessoas. Então, eu encaminho o voto sim a esse requerimento, solicitando esse voto de congratulações ao nosso atleta Nelson Sardenberg. Era isso, senhor presidente. Em votação, requerimento. Os deputados e as deputadas que aprovam permaneçam como estão. Aprovado o requerimento. Na terceira fase da ordem do dia, compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. O requerimento do deputado Mauro Tramonte, do Republicanos, requer que seja formulado voto de congratulações com o grupo Ferreiro pela realização do projeto Kinder Joy of the Morning, que tem contemplado os estudantes das escolas públicas com atividades esportivas disponibilizadas pelo projeto. Em votação, requerimento. Os deputados que aprovam, permaneça como estão. Aprovado o requerimento. Cumprida a finalidade da nossa reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, agora às 15 horas, e determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.